Olá pessoal tudo bem com vocês? O assunto de hoje é sobre as Grandes Guerras Mundiais. A Guerra do Vietnã. A Guerra do Vietnã foi um conflito armado que ocorreu na Península da Indochina, principalmente no Vietnã do Sul, entre 1955 e 1975. O conflito teve origem na luta pela independência e unificação do Vietnã, que estava dividido em duas regiões após a retirada das forças coloniais francesas em 1954: o Vietnã do Norte, liderado pelo governo comunista de Ho Chi Minh, e o Vietnã do Sul, apoiado pelos Estados Unidos e outros países ocidentais, com um governo anticomunista. O cenário da Guerra do Vietnã foi complexo e envolveu uma série de fatores políticos, ideológicos e geopolíticos. Os Estados Unidos, temendo a expansão do comunismo na região e seguindo a política de contenção do bloco comunista, decidiram apoiar o governo sul-vietnamita com conselheiros militares e, mais tarde, com um grande contingente de tropas. Acreditava-se que uma vitória comunista no Vietnã do Sul poderia desestabilizar toda a região do Sudeste Asiático. O conflito foi caracterizado por táticas de guerrilha e guerra de atrito com as forças vietcongues, guerrilheiros comunistas e o exército do norte do Vietnã combatendo as forças sul-vietnamitas, apoiadas pelos Estados Unidos. A guerra foi marcada por violência indiscriminada, massacres, bombardeios aéreos, uso de agentes químicos, como o agente laranja, e violações generalizadas dos direitos humanos. O envolvimento direto dos Estados Unidos cresceu gradualmente ao longo dos anos 1960, chegando a mais de meio milhão de soldados americanos no auge do conflito. No entanto, a guerra se tornou impopular nos Estados Unidos devido às crescentes baixas militares e às imagens de violência e sofrimento transmitidas pela mídia. Protestos e manifestações contra a guerra se espalharam pelo país, influenciando a política e levando à retirada gradual das tropas americanas a partir de 1969. Em 1973, os Acordos de Paris foram assinados, encerrando formalmente a participação militar dos Estados Unidos no conflito e estabelecendo a libertação de prisioneiros de guerra americanos. No entanto, a guerra continuou entre o Vietnã do Norte e o Vietnã do Sul. Em 30 de abril de 1975, as forças comunistas capturaram Saigon, a capital do Vietnã do Sul, e o país foi unificado sob o governo comunista de Hanoi. A Guerra do Vietnã teve consequências profundas e duradouras para todas as partes envolvidas. Milhões de vietnamitas e milhares de soldados americanos perderam a vida no conflito. O Vietnã do Norte impôs um regime comunista unificado ao país, enquanto o Vietnã do Sul enfrentou um período de instabilidade e dificuldades econômicas. Nos Estados Unidos, a guerra gerou uma profunda divisão na sociedade e levou a uma reavaliação das políticas externas e militares do país. A Guerra do Vietnã também deixou um legado de trauma e cicatrizes emocionais para muitos veteranos e civis vietnamitas, que ainda são sentidos até os dias atuais. Em Hollywood, onde é a maior e mais conhecida mundialmente, cidade cinematográfica fez ao longo dos anos após a guerra vários filmes baseando a história da guerra do Vietnã. Espero que tenham gostado do assunto. Continuação à Guerra do Golfo: Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.